Fala aí, galera, beleza? Meu nome é Cauê e hoje, galera, tá um dia de chuva, ó. Que legal, tudo molhado, meu Deus do céu. Tem um pipa ali no alto, tem dois pipas ali no alto, aí estão assando ali, ó. Ih, não dá pra ver. Cadê? Uma raia branca, não dá pra ver. Uma transparente, sei lá, no meio é laranja. Ih. Então, galera, vai ser um vídeo simplesinho, não vai ser muito demorado, porque tá um dia de chuva e não dá pra gravar nada. Aí só dá pra fazer pra lá e pra cá, lá pra cá, pra lá e pra cá, pra lá e pra cá. Aqui tem construção, a janela ali. Eu vou mostrar dentro do banheiro como é que é, que tem construção. Ih, é escuro. Daqui dá pra vocês. Aqui, ó. Construção. Agora olha o tamanho do banheiro, ainda que vão fazer. Deixa eu correndo, senão. Escuridão. Meu Deus do céu. Olha o tamanho. Meu Deus, tá ali. Daqui, ó. 2 metros mais ou menos. E tá. Vou pra cá que tá escuro. Eita, puxa. Meu Deus. Mandou. O Pipa mandou, transparente, olha lá. Eita, puxa. Nossa, caiu aqui, olha ali. Nossa, ai, mano. Olha que da hora. Tirar daqui. Nossa, tá tudo molhado aqui, meu Deus. Que da horinha. Nossa, tudo arregaçado. Olha isso aqui. Estraçalhado. Olha que legal, vou deixar aqui no chão pra vocês verem. Nossa, cadê o viva? Minha pura. Ó, nossa, muito bolado, rasga. Vamos ver o que acontece. Nossa, caiu no telhado. Ah, deixa lá. É um lixo mesmo. Consegui, ó. Ah, deixa eu... Ó, mais chata ali, ó. Mais arteira. Folgada ainda. Tem que levar isso aqui, ó. Deixa eu mostrar pra vocês. Onde que se leva isso aqui, ó. A caminha aí, ó. Que legal. Pizza! Meu Deus. Meu Deus. Oi! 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 E acabou o vídeo. Espero que vocês tenham gostado e curtido. Se gostaram, deixa o like, se inscreva no canal e clique nesse vídeo para receber mais notificações. Minha voz, meu Deus do céu, subir aqui é frágil. Eita, puxa. Deixa pra lá. E falou, galera. Fui.